Uma nova frente fria avança pelo país, já vem subindo pelo sul, sudeste. Vamos aproveitar aqui a presença ilustre aqui da Garota do Tempo e falar como é que tá o tempo lá no Japão, Lara. Como é que tá no lá? No Japão? É, lá em Tóquio, pô. Então vamos dar uma olhadinha no ABC em Tóquio. Vamos nessa. ABC em Tóquio, 3, 2, 1, valendo. Salve, salve, galera, beleza? E não deu pras meninas do futebol, né? Uma pena. E perder nos pênaltis parece que dói mais, né? Mas tudo bem, já temos medalha garantida no boxe. O Adrian Teixeira foi a grande e boa surpresa nessa madrugada. Ele venceu o lutador da Jordânia e garantiu, no mínimo, a medalha de bronze para o Brasil. Mas dá pra acreditar que ele vai mais longe, né? Por que não um ouro? Aliás, já reparou como o Brasil vem ganhando tradição no boxe olímpico? O Brasil não ganhava medalha no boxe desde 68, quando disputou as Olimpíadas na Cidade do México, mas desde Londres, em 2012, que o Brasil vem conseguindo bons resultados. Lá em Londres, a gente ganhou 3 medalhas, 2 de bronze e 1 de prata. Depois, nas Olimpíadas do Rio de Janeiro, o Brasil voltou a subir em 2016 e a gente foi ouro com o Robson Conceição. Maravilha, né? Agora em Tóquio, já garantimos a medalha com Adrien, mas temos também grandes chances com a Beatriz Ferreira. Inclusive, ela é a favorita para o ouro, viu? A gente já falou disso em outro vídeo aqui. Estagiário, coloca o link aqui do vídeo sobre boxe na tela pra galera poder assistir. Obrigado. E o boxe não é a única luta que traz alegria pra gente não, viu? Vale lembrar que o judô já rendeu 2 medalhas para o Brasil nessas Olimpíadas, com a Mayra e o Daniel. A gente tinha tudo para ganhar uma medalhinha também com a Maria Suellen, mas ela acabou se machucando, né? Machucou o joelho, cara. Uma pena. Fica aqui a nossa torcida para que ela possa se recuperar o mais rápido possível, né? Nessa madrugada tem mais Brasil no rugby, natação, atletismo, futebol masculino e muito mais. Então fica ligado, dá um like no vídeo, se inscreve no canal e ativa as notificações. Siga a hashtag EBC em Tóquio e também dá um pulo lá no nosso site. O endereço é agenciabrasil.ebc.com.br. Valeu e até a próxima!